Bom, hoje vamos falar sobre as novidades em pet. Quem está com a gente é a Luciana Escaramuza. Seja muito bem-vinda. Obrigada. Como vai? Tudo bem? Tudo Vamos jóia. mostrar aqui as coisas? Quer dizer, hoje em dia a gente vê que muitas pessoas tratam os seus bichinhos de estimação como verdadeiros filhos, né? É verdade, o carinho é gigantesco, né? E não só o carinho e a dedicação, mas também o conforto. Até quando se vai sair, quando você vai viajar ou passear, se tem agora novas oportunidades para a gente levar bem o bichinho com segurança, né? Não só com segurança e com conforto, mas também porque é necessário. Ah, né? sim, em viagem de avião, por exemplo. Exatamente, Isso é é necessário levar a caixa de transporte para que ele viaje bem. As companhias aéreas também exigem que isso seja feito. Mas, né? por exemplo, não só quem vai viajar de avião poderia usar para o seu bichinho de estimação uma malinha dessa. É, porque né? no carro você só pode usar ou o cinto de segurança ou a mala de transporte, ou seja, não pode Cachorro ficar correndo por aí. Exatamente, é um risco gigantesco de um acidente, E não nem pode. no colo do dono, por mais que você diga que ele é bonzinho como este aqui, ó. Não pode. É não que tem esse é um jeito. nenê, né? É um bebê, Isso espera bebê, crescer. Espera crescer, exatamente. Aqui é caminha? É, essa é uma caminha, é réplica como se fosse uma cama normal, inclusive com a parte daqui de trás. E ela é toda chique, toda fofa pra gente oferecer um conforto pra eles. Aqui é conforto né? mesmo. Aqui é conforto mesmo. Aqui também, ó, uma forma mais prática, porque você abre e você acaba tendo também uma caminha pro cachorro, ó. Mais fácil pra gente conseguir guardar, pra E o passear. legal, Kátia, é que se você ver, você pode transportar como uma sacolinha. Ah, também, é verdade. Entendeu? Ela vira aqui, ó. Eu ponho aqui, né? Exatamente, transporta. Para ser prático, para você colocar, não deixar um cachorro novinho igual esse daqui, precisa, não pode ficar no relento, não pode ficar no chão frio. E aí você já carrega assim. Exato. Ah, Aqui? isso é exclusividade para vocês. Isso aqui é um saco de dormir para cães. E o cachorro dorme aqui dentro? Cães e gatos. Por exemplo, gatos Adoram? amam de paixão. Eles entram aqui e dormem? Entram aí e dormem. Gato é assim, alucinado. Eles amam de paixão dormir aqui, porque é quentinho e ele fica intocado, Escondidinho, né? né? Exato, porque o gato é um predador nato. É verdade, alguns cachorros gostam de ficar assim tocados, né? É, porque na natureza eles caçariam. prático isso, um né? dos jeitos que eles têm é de se esconder para depois caçar. Então, tudo que existe, tirando algumas coisas que são luxo nosso, são feitos para causar bem-estar. E todos eles para simular o que a natureza oferece. Aqui a gente tem um exemplo também disso, de saúde, né? Olha, todos os produtos importantes para serem ditos aqui, para trazer saúde para o pelo, escovar os dentes do animal, para evitar tártaro e problemas de saúde severos, quer dizer, muitos desses cuidados aqui são para ele ter saúde mesmo. É não que hoje, frescura, né? Kátia, o cães, por exemplo, eu tô com esse nenê aqui no meu colo, um gato no seu colo. O gato faz um xixi, o cachorro faz também. Então a gente precisa de produtos para que haja a higiene, para que nós mesmos estejamos protegidos, né? Então, para o bem-estar deles e para o também nosso, para o né? nosso bem-estar, exatamente. Bom, volto já e a gente vê o resto das coisas. Se você tinha dúvidas em relação ao que você pode fazer com o seu bichinho para ele ter mais conforto, mas também mais saúde, você vai conferir outras dicas muito legais. Agora antes vamos cuidar da sua saúde. É Como verdade. vai? Tudo bem, Aliás, doutor Rodrigo? boa tarde. Boa tarde. Quem perde os dentes perde até 80% de mastigação. Mesmo as verdade. pessoas que usam próteses totais. E eu e a Kátia, nós estamos aqui hoje para falar da importância da mastigação. O processo, a primeira parte, a primeira fase da digestão começa com a mastigação. Triturar os alimentos e transformá-los em partículas menores é fundamental para que o nosso estômago, então, consiga fazer a digestão. O que é a digestão? A digestão é o processo de transformar, então, essas partículas em partículas ainda menores que o nosso intestino, então, é capaz de absorver. Após essa absorção, esses nutrientes vão ser, então, liberados, vão ser distribuídos por todo o nosso corpo. Agora, existem pesquisas que mostram que quem não mastigar bem adoece mais, porque essa pessoa não consegue, então, retirar os nutrientes dos alimentos. A mastigação ela é fundamental. O que a gente pode fazer e qual é o tipo de tratamento mais indicado para quem perdeu os seus dentes? É o protocolo de Brennemark. Com esse tratamento aqui, você vai, então, ter uma fala perfeita, você vai poder sorrir sem sua prótese total escapar e você vai voltar a ter 100% do poder de mastigação. Esse tratamento ele pode ser feito na arcada superior ou na arcada inferior. Agora, imagina só uma situação. Você pode planejar e escolher o seu sorriso. Olha que bom. Olha, lá na Eximplante nós vamos colocar então os dentes na sua boca. Você vai dar a sua opinião. Eu quero o lateral mais tortinho.
Eu quero os dentes um pouquinho mais abertinhos aqui. Ou até na tonalidade. Na tonalidade. Também, né? Essas caracterizações é que vão fazer, então, com que o seu sorriso fique natural, né? É isso que deixa, então, o tratamento bem feito e de acordo com o seu gosto. Depois ele vai ser, então, finalizado num prazo de 3 dias. Vá até a Eximplante. Bom, é claro que na Eximplante eles não fazem só implantes odontológicos, embora a gente tenha uma mudança de qualidade de vida imensa a partir de um procedimento como esse, mas todos os procedimentos são feitos a partir também de uma avaliação extremamente criteriosa e individualizada. Se você quiser encontrar com o Dr. Rodrigo, ele está na unidade do Butantã, pertinho da gente também na Rebouças. Liga 2174-4200, 2174-4200 e descubra de perto, literalmente, o que eles podem fazer por você. Vá até lá, você vai ser muito bem atendido. Vai mesmo. Obrigado, Obrigada, tchau, viu? tchau. Boa tarde. Olha, vamos mostrar aqui os carrinhos. Agora, os carrinhos, eles são feitos para animais que têm problemas de locomoção. Também, né? Também. Uma das coisas que o pessoal tem usado bastante, você quer sair para correr. Bom, só que da primeira meia hora o cão para muito para farejar. Então vai atrapalhar a tua corrida. Mas você corre com carrinho? É igual as mães fazem com os nenês. Sabe, vai passear no Ibirapuera, leva o nenê aqui. Mas o cachorro tem que também ser bonzinho. Se fossem os meus, menino, eles iam gritar e pular tanto aí dentro que eu não ia conseguir andar 1 metro. Mas, Kátia, é tudo preparado para eles. Olha isso. Tem a guia de contenção. você prende. Tem. Esse daqui tem até capotinha para que se houver muito sol ou tiver dando aquela garoinha, tiver protegido, o pelo não fica tão molhado. Olha só isso. Não é diferente? É diferente. Não é legal? Agora, deixa eu mostrar aqui, ó. A gente tem outras coisas. Aqui, alguns produtos feitos. Aí aqui que já é mimo, né? Isso são petiscos, né? Mas miminhos, porque eu posso dar um petisco que não precisa ser uma bolacha waffle pro meu cachorro. Mas tem gente que gosta de dar o que tá comendo pro animal. E aí isso faz um mal danado, né? Exatamente para isso que eles desenvolveram esses produtos. Porque a gente tende a oferecer pro cão o que a gente come. E o que a gente come não faz bem para eles. Porque esse aqui parece que é de morango, mas não é. Não, não é. Ele é desenvolvido com produtos para que a digestão do cão seja bem feita, para que não gere problema de pele e para que não dê outros problemas de saúde causados por uma alimentação que não foi feita para eles. Né? Exatamente. Por exemplo, o chocolate é um verdadeiro veneno para o cachorro. Este não é de chocolate de verdade, mas ele parece que é. E você pode dar para o seu animal com tranquilidade. E é uma delícia, né? Não sei. É muito bom, muito bom. É sério. Você come? E não engorda. É maravilhoso. É de que isso? É de chocolate, mas não do cacau puro. É uma substância similar ao cacau. Que ele quer que não faz mal. Petisco, quer ver? Ele pode. Ó. Olha ele lambendo. E esse pode. Esse pode. Pode provar mesmo. O waffle também. Pode também. experimentar. Não quero não, obrigada. Dispense. Aqui o que é? Esse produto foi desenvolvido por um veterinário. Opa, tô comendo chocolate, desculpa. Não tem problema. E ele é uma bola comedouro. Por quê? Porque na natureza, o cão, para ele se alimentar, ele teria que caçar, certo? Então, hoje em dia a gente oferece dentro de um pote de comida estático. Essa bola você coloca a ração e ele, para ele comer, ele precisa ir girando a bola e o grãozinho vai saindo. Então ele vai se divertindo enquanto ele se alimenta. Exatamente. Não é legal? Isso é muito legal, principalmente para quem trabalha fora, tem que deixar a ração, mas às vezes o cachorro vai e come tudo de uma vez. Exatamente. Aqui ele vai liberando aos pouquinhos. Vai liberando aos pouquinhos. Ó como é bom. Olha aqui, ó. Ele tá comendo tudo isso porque ele é um bebezinho, hein? Agora, e aqui? O que que é? Parece um jogo? É, isso é um jogo. Pra cachorro? Pra cachorro. E eles aprendem muito, muito fácil. Aprende a fazer o quê, menino? As cores? É. Posso passar essa criança pra você? Vem cá, Nenês. Ó, vem cá. Pronto. Gente, olha que coisa mais linda. Não é lindo? Parece de pelúcia. Vem cá, Nenê, fica aqui. Todo esse brinquedo, ele é desenvolvido. Pode deixar na mesa, se quiser um chocolatinho. Vou deixar aqui do ladinho, então, tá? Para desenvolver o instinto do cão através do olfato. Aqui você coloca um petisco. Tá. Algo que o cachorro goste. Por exemplo, vou pôr o chocolate. Chocolate. Tá? E eu travo. Tá. Nos outros eu faço a mesma coisa. E aí você mostra pro cachorro que se ele derrubar o pino, ele consegue comer. Puxar com a patinha, ele consegue comer. E ele aprende isso? Rapidíssimo. É incrível. É mesmo? Muito, muito rápido. Porque é instintivo. O olfatinho dele tá sentindo que ali tem comida, então ele vai tentar, de alguma forma, caçar aquele produto, aquele gostinho que tá ali dentro. Que interessante. É muito legal. Olha, gente, roupinha para cachorro, isso aqui não é frescura, não.
independente da gente comprar de X valor ou de Y valor, os animais eles precisam, dependendo da pelagem deles, de uma proteção para os dias mais frios, né? O que acontece é que o cão ele já tem a sua proteção, que é o pelo. Mas eu sempre digo que quando a gente coloca uma roupa super bonita, ele fica tão lindo que a quantidade de carinho que a gente dá para ele é muito maior. Ah, mas eu vou dizer mais. Eu tenho um macho e uma fêmea. O Luke, o machinho, você esquece, ele não põe roupa nenhuma, pode estar um frio danado. A fêmea, ela sente frio. Sério? Ela fica, parece um rolinho se você não põe roupa. Então não é frescura. A bichinha sente mais frio, diferente do macho. E uma coisa importante de lembrar é que as roupas, elas precisam ser anatômicas, para que não prenda o movimento do cão. Então, ele tem que andar super bem. Não dá como algumas pessoas fazem, de pegar uma camiseta velha dela, botar no cachorro grande, porque acha que tudo bem, esquenta. Não dá. Rola não. Realmente não. Aqui capinha de chuva quando vai passear, né? É bom, porque aqui em São Paulo, essa época do ano, tá chuviscando pra caramba, né? Então põe a capinha protege, e daí não deixa, né? E não deixa o cão trancado dentro de casa só porque tá chuviscando. Porque animal precisa passear também, né? Muito importante, cara. Por falar de roupinhas, deixa eu pedir para os meninos entrarem. Primeiro, a Sofia, que é o Show. Pode entrar todo mundo. Ai, que lindo. Depois eu me confundi o nome de todo mundo mesmo. Ah, gente, e o tamanho certo de roupa, dependendo da raça. E claro, do porte do animal, né? Sim, pode ver que eles conseguem todos caminhar sem nenhuma dificuldade. Então fala, botei a roupa no meu cão e ele ficou preso, paralisado. Então a gente tem que perguntar o porquê. Pode ser o primeiro momento, onde ele tá com um pouquinho de medinho, ou pode ser porque realmente está perdendo a articulação. E aí isso a gente tem que ficar atento, né? Porque a gente pode ter comprado a roupinha até adequada, só que menor do que o tamanho do nosso cachorro, ou uma roupa grande demais, que o incômodo é o mesmo, né? Você tem toda a razão. Você sabe que no meu pet shop, quando vão comprar, eu sempre falo, traz o cachorro para experimentar. Você fala assim, ele é da raça tal. Não, gente, muda muito de um para outro. O porte, o peso, mesmo se às vezes o tronquinho é mais comprido, a perninha é mais curta, precisa experimentar. Olha, e você vai ter as informações sempre aqui, destinadas a você saber quais são as novidades, mas acima de tudo, como você pode cuidar bem do seu animal, porque posse responsável é o que a gente tem que sempre falar. Se compra um animal, você tem que saber que ele vai viver 20 anos, dependendo do animal, 15 anos, 10 anos que seja, e vai ser esse tempo todo de dedicação. Tem que passear, tem que ir pro veterinário, tem que tosar, tem que cuidar, dar amor. Como um filho mesmo, né? Tá sobre a nossa responsabilidade. É verdade. Né? É assim que tem que ser visto mesmo. Vou passar para vocês, olha, um site que você pode ter mais informações também, amigosddc.com.br. Amigos DDC fica ali no Centro de Bem Animal, Grupo Memorial, o Canil Kamase, Bet Bag, Flex e Cristal Dog, todos juntos, informando a gente direitinho. Queria agradecer a Luciana, obrigada. E a vocês também, viu? Olha, esse seu presentinho é a coisa mais linda. Olha, é Lulu? Ele é... É Lulu, né? Olha que coisa mais linda. Parabéns, obrigada, viu?